Oi meninas, o provador hoje é nas lojas Marisa. Eu estou aqui no centro de Niterói, na loja de rua, porque os shoppings estão fechados, né? Então eu vim dar uma olhada aqui na coleção de outono e inverno e tem muita coisa bonita também. Olha só essa blusinha, o nosso primeiro look, nessa cor vinho, Marsala. Olha que linda. Eu peguei a 40, poderia ter pego a 38, ia ficar boa também. E os jeans aqui da Marisa são cada um mais lindo que o outro. Esse daqui tá muito apertado para mim. Eu confesso, eu peguei o 38, olha só. Mas não tinha o 40. Se fosse o 40 ia ficar perfeito. Mas é um jeans pantalona. Bem leve, bem confortável. Eu gostei dessa região aqui, gente, da pala. Muito bonita. Tá custando R$ 99,90, tá? Pena que não tenha 40, mas tem 42. De repente tem no site, né, deles todas as numerações. Mas é muito bonita. Para quem gosta de cintura alta, tá muito legal esse jeans. Então, esse é o primeiro look aqui do nosso provador. Faz muito tempo que eu não volto aqui na Marisa, né? Eu já fiz provador aqui. E devido aos shoppings estarem fechados, eu trabalho aqui pertinho dela, né? Então resolvi prestigiar nossa bela Marisa. Vamos pro próximo look. E meninas, o preço da blusa está R$ 59,95. Eu tinha esquecido de falar, tá bom? Eu peguei a número 40. Vamos para outro jeans deles. Esse daqui, tudo bem, né? Tá melhor, tá mais ajustado corretamente no meu corpo. É um jeans mom jeans e clochá. Olha que linda, gente. Eu adorei. Deixa eu ajeitar isso daqui. Fica acinturado perfeitamente. E o preço está 190, não, desculpa, R$ 109,95. Olha que lindo. Aí você dá aquela dobradinha básica para tudo ficar bonito. E a blusinha, uma blusinha também simples de alcinha, só para vocês verem mesmo a beleza do jeans. Muito bonito. Deixa eu ver se dá para ver aqui, olha só atrás. Lindo, né? Vou falar o precinho da blusa depois, porque tá aqui atrás. Vamos pro próximo, então? Olha só o que eu trouxe aqui para compor o nosso look melhor ainda. Esse casaco de suede Marsala. Olha o punho desse casaco, gente. Tá R$ 179,90, mas vale. Ele é todo cortado a laser, alongado. Eu tô com o mesmo look, tá? A calça e a blusinha. Gente, muito lindo. E fica com caimento perfeito, bem no lugar mesmo. Gostei, gente. Botãozinho dourado para dar uma sofisticação. E ele é super quentinho. Falei o preço? Falei, né? R$ 179,90. Tá um pouquinho caro? Tá, mas preço de casaco é assim mesmo. Lindo, gente. Ficou bom até com a calça. Vamos pro próximo? Olha, meninas, essa saia agora, maravilhosa para vocês verem. É uma saia midi, nessa cor crua, né? É uma cor nude. A blusinha é a mesma, que eu ainda vou falar o preço para vocês. Não esqueci. É uma saia clochá de no... tá custando R$ 99,95, R$ 100, né? Mas ela é muito bonita. Pena que não tem bolso. Para quem tá atrás de uma saia, no site deles deve ter, tá? Porque eu sei que muita gente não tá saindo de casa, mas no site deve ter tudo. Lindo, né? É uma cor que combina com tudo. Vamos pro próximo look. Próximo look e o último é com essa blusa de frio
crochê bem grossinha nessa cor maravilhosa, mostarda. Olha como ela é toda trabalhada. Linda, linda, manga comprida. Deixa eu mostrar para vocês o desenho dessa blusa. É linda, bem quentinha. Quando o frio chegar mesmo, já sabe onde encontrar. E a saia jeans, peguei a número 40. Ah, eu achei ela um pouquinho folgadinha para mim, mas tá ok também. R$ 89,95 é o preço dela. Ela é um pouquinho destroyed, né? Tem a barrinha desfiada e essa fenda na frente. Se eu tivesse pego um número menor, ela ia ficar mais acinturada. Mas tá bom também. Gostaram, gente? A blusinha de frio, esse aqui é meu sutiã, tá R$ 89,90, tá bom? Ela é bem caidinha assim, faz um charme, o ombro fica à mostra. Pra quem gosta, muito linda. E tá cheio de blusinha de tricô aqui na Marisa, que espero que esse vídeo, né, o YouTube não derrube, porque tem muita música no ar. Isso tá me deixando aflita aqui. Por isso que eu não faço muito provador aqui na Marisa, porque é muito, a música é muito alta. Mas é isso, gente. Tá bom? Vou ficando por aqui. Deixo um beijo para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou dos looks, dá um joinha aí para mim. Sabe que tem no site, não precisa sair de casa. Tem tudo no site. Beijão, dá um like, se inscreve no canal. Se inscreve no canal, isso é importante. Tá bom? Tchau, até a próxima.